Manobras radicais eletrizantes. Terceira e última etapa do circuito goiano de skateboard atraiu skatistas de vários lugares. Essa turma veio de Cristalina, no entorno do Distrito Federal. Veio uma galera de Cristalina aí, ó, representando skate, 300 quilômetros daqui de Goiânia, já estamos na terceira etapa e a gente vai colar sempre, porque a gente não tem uma pista lá ainda, entendeu? Mas a gente já tem vários atletas competindo em alto nível. A pista do Sesc Faisalville, em Goiânia, foi o palco da disputa. Skatistas mirins, iniciantes, amadores. Todos mostrando talento e habilidade na categoria street, que são as manobras de rua. O que vale é o grau de dificuldade das manobras, a fluidez do atleta, ele tem que andar por toda a pista. Tem que usar todos os obstáculos, não repetir as manobras e ter o estilo também, acertar as manobras com estilo certinho para poder ganhar a pontuação e classificar lá em cima. O Otto tem 8 anos e é destaque na categoria dele. Começou a andar de skate bem novinho. Meu pai segurava os meus braços e colocava eu em cima do skate. Quando que eu tinha 1 ano. E o pai fica do lado de fora da pista, só na torcida. Mais do que a competição, assim, é o momento onde junta todo mundo, né? Acompanha. Tem um grupo de pais também, assim, que traz os outros filhos. Então, assim, é um lazer também, né? É mais lazer do que qualquer outra coisa. Os atletas se esforçam para fazer o melhor na disputa. Dessa galera em cima das rodinhas. O circuito goiano de skate é passaporte para o Campeonato Brasileiro Amador. Os vencedores de cada categoria embarcam para a disputa nacional que acontece em São Paulo em dezembro. Esse campeonato aqui dava o Campeonato Brasileiro. Aí tem que dar o melhor, né? Tentar acertar todas as manobras. E é isso. É skate.